consegue de novo, não, cara. O que você quer dessa vez? Meu papo não é com você, não. Chama a Bruna. Bruna não tá em casa. Se quiser, o papo vai ser comigo. Eu sei que ela tá, já falei com ela. Tá Mas louco? já que você quer falar comigo, vai, desembucha aí. Você não cansa de correr atrás de uma mulher que não te quer, cara? É cara de pau mesmo, né, velho? O que que você falou? Você é cara de pau. Você não tem moral nenhuma pra vir me dar lição de moral. Você é um aproveitador. Olha aqui, chega. Sou eu que tô com a sua mulher. Sinto muito que as coisas aconteceram dessa forma e nada justifica o que a gente fez. Mas, cara, você tava doente. Não tinha como simplesmente a gente te abandonar naquele hospital pra ela poder ficar comigo. Mas tinha como ela ter me traído com o primeiro enfermeirinho que Olha, eu aparecesse, não é respeito. mesmo? Respeito? Não tem medo que aconteça a mesma coisa com você, não? Não, porque ela não tinha te traído antes. Mesmo o relacionamento de vocês estando uma droga, Ana. Como é que você sabe? Porque ela me falou. Não. Olha, cai na real. Isso não aconteceu a partir do momento que eu entrei na vida dela, nem a partir do momento que você ficou doente. Se liga. A gente era um casal normal, cara. Tinha problema como qualquer outro. Agora vai bem com essa. É, a gente se amava. Se resolvia dessa forma. Até você chegar. Eu já não te disse que não tem nada a ver com isso. Tem, sim. Quem ama não trai, não é isso que dizem? E você? Como você é ingênuo, cara? Ingênuo? Você realmente acha que ela te amava? Ela ama. Só tá um pouco confusa aí por sua causa. Mas logo ela vai perceber, tá? Você consegue se ouvir? Uhum. Meu Deus do céu. A mulher te traiu, te largou, tá comigo agora. E você tem coragem de ficar batendo na minha porta para vir atrás dela? Ela tá grávida, sabia? De um filho que não é seu. Como é que você sabe? Perguntou pra ela? Como assim? Claro que é meu. Pode ser meu.